Na verdade, esse sempre foi o sonho, de andar de carro turbo e também um carro com suspensão a ar. Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate. Depois de ter feito todo o carro, eu montei a suspensão a ar. Hoje eu sei mexer nela, não sei montar, mas todo tipo de problema pequeno que ela me apresenta eu sei resolver, porque eu já estou andando há 3 anos com a suspensão, uma suspensão Tebão, coloquei zero na caixa, nova, com garantia do fabricante, garantia do montador da própria Tebão aqui de Campinas. E hoje eu estou há 3 anos com essa suspensão e essa suspensão nunca me deu trabalho. Mas o outro sonho meu também que eu tinha era também andar com um carro turbo, e todas as pessoas falavam-me que a suspensão a ar com carro turbo não funciona. E de fato eu acredito também que não funciona, desde que tira uma cavalaria muito alta, acima dos 300 cavalos, a suspensão não vai ajudar, a não ser que você tenha bolsa gomada e os amortecedores mais rígidos, que é o caso que eu vou fazer. Vou colocar 4 amortecedores mais rígidos nessa suspensão e aí eu vou ter poder andar nos 300 cavalos. E hoje tá aí, gastei um dinheiro muito bom, já gastei um Civic aí no meu carro, mas não me arrependo, tá? Porque MK3 tá no sangue, MK3 é paixão. Foi o meu sonho desde 99, 97, quando eu vi o primeiro carro, que eu já andava nas rodovias, eu já era motorista, e eu vi o primeiro carro passando na pista desse aqui, e eu achei muito lindo, e a gente coloca as coisas no coração, né? Um dia eu posso ter um carro desse. Hoje eu tenho, é velho, na época ninguém conseguia comprar, né? Somente quem tinha dinheiro podia ter um carro desse. Inclusive o Claudinho, do Claudinho Bochecha, ele morreu num carro desse, num Golf MK3 desse, e ironicamente da mesma cor do meu carro. Foi o carro que ele veio a colidir lá e veio bater e veio a falecer, né? E esse carro aqui, cara, é minha paixão, tá? Esse carro aqui é meu xodó, gasto muito nele. Cada parafuso que eu coloco nele é uma alegria, cada parafuso que eu coloco nele é uma emoção. E hoje tá aí, andando com o carro turbo e andando com o carro com a suspensão a ar. Beleza? Thank you.